E a gente abre essa edição com mais um dia D de vacinação contra a poliomielite e o sarampo. O Ministério da Saúde faz força-tarefa para imunizar as crianças de 1 a 5 anos incompletos no país. A campanha segue até o dia 31 de agosto. Os postos aqui de Araçatuba apostam em atrativos para trazer as crianças para se vacinar. As portas já estavam abertas desde as 8 horas da manhã nesta UBS no Atlântico, zona norte de Araçatuba. Mas a sala de vacinação estava assim, vazia. Com pouco mais da metade da campanha, até agora, apenas 16% das crianças no país foram imunizadas contra o sarampo e a poliomielite. Essa população agora de pais não vivenciou o que o pessoal mais antigo vivenciaram, de ver pessoas morrendo de sarampo, morrendo de pólio, morrendo de meningite, ficar com deficiência. Então virou uma coisa comum, né? Eu não vivencio isso de saber que essas doenças podem levar à morte ou incapacidade. Nunca vivenciamos uma falta de interesse, de responsabilidade, mesmo do cuidado, da atenção em relação a levar os filhos para vacinar. Aqui em Araçatuba, o fluxo é bom, mas ainda é preciso correr atrás. Tem posto oferecendo serviço extra para atrair as famílias. Como visita domiciliar, que nada mais é como praticamente buscar a criança de casa para o posto. E mais, a emissão ainda de um comprovante de caderneta de vacinação. Com ela, com a vacinação atualizada, a criança pode garantir sua matrícula na escola ou na creche. Este ano, a campanha é ainda mais importante. É a segunda vez que o dia D é reforçado no ano. E isso se deve porque há pessoas que não se convencem da importância da vacina. Era um dia lindo, a mãe enfeitava a criança, todo mundo da rua ia bonitinho tomar a vacina. Como ocorreu o quê? Altas taxas de vacinação, as campanhas já deixaram de ser tão necessárias porque estava na rotina. Mas o que nós vimos? A necessidade agora de voltar às campanhas, né? As campanhas são importantes, mas, gente, o importante é você comparecer com o seu filho na rotina. Toda criança que tenha entre 1 e menos de 5 anos de idade tem que ser levada ao posto, mesmo que a carteirinha esteja em dia. O William trouxe o Davi de 1 ano para tomar as duas vacinas da campanha. Depois da orientação, o Davi nem chorou. Tá resguardando a vida dele, né? Para no futuro mesmo não ter nada mesmo. A chegada do Zé Gotinha atraiu muitas crianças. O Lorenzo, também de 1 ano, veio acompanhado da avó e da mãe. Outro corajoso, nenhum pio. Saiu com pirulito e com a mãe despreocupada. Nunca chorou. Sempre tomou a vacina certinho. Todas as campanhas ele vem. E é importante? Super importante. Todo mundo deveria acatar a campanha. A campanha vai até o final do mês. E a meta nacional é imunizar 11 milhões de crianças. No estado de São Paulo, o objetivo é cobrir 95% das crianças. Uma meta que Araçatuba quer bater em 100%. E por isso, a campanha não pode parar. A vacina ela é segura e ela apresenta uma excelente eficácia, não tem contraindicação e é gratuita. Gente, a vacinação contra a polio, contra o sarampo, assim como as outras, são muito importantes. Quem ainda não levou o filho para vacinar, dá tempo, viu? As unidades básicas de saúde estão abertas hoje até às 18h. E eu lembro, mais uma vez, que sem a vacinação não há imunização. E o que for dito diferente disso não é verdade, ok?